Oh,
parabéns primeiramente pela vitória. 2-1, vitória importante. Assumindo ali a liderança com o grupo com o Hack. O que falar desse jogo pra nós hoje? Primeiro tempo truncado, né? Chances pros dois lados, mas a equipe voltou focada no segundo tempo. Criamos 5 chances ali no começo, não saía o gol, saiu 2-0, os caras pressionaram, a gente aguentou segurar até o final. Tava precisando de uma vitória no campeonato para voltar pro campeonato. Falaram aí que a equipe nossa era a decepção aí, não, por causa do vacilo na primeira rodada, mas tamo aí, mostramos aí porque que nós viemos pro campeonato mais um ano aí, vamos seguir firme agora aí. Good. Bola na trave, assistência, gol, belo gol. Bem participativo no jogo hoje. Hoje deu tudo certo aí, consegui mostrar também o futebol. Fiquei devendo o primeiro jogo aí, mostrar o que eu fiz ano passado aí, buscar de novo aí. Dando tempo de puxar a artilharia de novo? Se Deus quiser, vamos buscar, né? Esse é o objetivo. Vou deixar um recado pro pessoal então, Guto, pra ver se com a gente aqui em São José do Alegre. Convidar a galera aí, o campeonato muito bem organizado, já falamos várias vezes aí, ano passado, então tem muito o que falar. Tá top demais o campeonato, convidar a galera aí, prestigiar aí grandes jogos, tá bonito demais. Sim, pessoal, CAFA 2019, 24 times e a mesma paixão.